Meu nome é Thiago de Azara, sou coordenador de tecnologia aqui na MedMais. Começou bem cedo, né, meu interesse por tecnologia, uns 15 anos de idade. Eu vi um computador, olhei para aquilo ali e falei, caramba, isso aqui é para mim, é tudo que eu quero fazer. Me tornei analista desenvolvedor, passei por consultoria, gerência de projetos e agora estou aqui na MedMais como coordenador de tecnologia, que é o meu propósito. Recentemente aí eu descobri que eu tinha um tumor na cabeça, né? Eu, no meio de uma implantação de um sistema aqui super crítico na MedMais e tendo esse problema no meio do caminho, pensei, caramba, o que eu faço? E a MedMais me ajudou bastante nessa questão, providenciou um plano de saúde para mim de última hora. Passei para a cirurgia, passei muito bem, 3 dias depois eu fui para casa. Graças a Deus, deu tudo certo e eu estou super saudável, estou melhor, muito melhor do que antes, estou muito mais disposto, com muito mais força, com muito mais propósito aqui na MedMais. Uma das coisas assim que mais me atraiu aqui na MedMais, que é o que eu gosto, é desse desafio constante, né? Uma empresa que está disposta a crescer sempre, há uma dinâmica muito grande. Isso eu valorizo bastante, né? Eu não gosto muito de rotina, de coisa padrão, de processo que é sempre a mesma coisa. Com certeza eu me considero um MedMember, né? Principalmente porque eu me identifico bastante com os valores, né? Propósito, fé, que são os dois que mais se identificam comigo. Eu me sinto um MedMember pleno, com certeza.